Olá, empreendedores do campo! Vanderlei Lerman aqui para fazer um convite muito especial. Estou com as inscrições abertas para a terceira turma do curso Gestão Financeira da Produção de Lei. A gente já formou duas turmas nesse curso, duas turmas com muita participação, com os alunos interagindo e podendo colocar em prática os aprendizados na sua propriedade rural para fazer o gerenciamento financeiro da atividade leite. O que você vai aprender nesse curso? Quais os custos envolvidos na produção de leite? Como identificar cada um deles? Como calcular cada um deles? Você vai aprender tudo sobre lucratividade, rentabilidade, custos fixos, custos variáveis, e também vai ter uma visão diferente sobre a sua propriedade. Você vai começar a ver a sua propriedade como uma empresa, como um negócio e administrá-la de tal forma. Se você tem interesse em aprender a fazer a gestão financeira da sua propriedade na produção de leite, clica no link aqui na descrição do vídeo e venha fazer parte da terceira turma deste curso. É muita teoria e muita prática. Como sou produtor de leite e técnico também, vou passar para você a teoria e também o que acontece no dia a dia na prática da propriedade rural. Vem então fazer parte dessa turma, Gestão Financeira da Produção de Leite. É só clicar no link e participar.